Olá, vamos dar sequência às nossas aulas. Vamos falar agora sobre Vishnu. Vishnu, dentro da tríade hindu, é o conservador do universo. É Vishnu que protege, que mantém, que sustenta o universo. Ele mantém tudo unido. A palavra em si, Vishnu, o nome, significa aquele que tudo penetra. Quando se vê as representações de Vishnu, nós vemos uma pessoa de quatro braços. Em outras representações, ele vem deitado numa concha. E em cada mão, ele carrega um símbolo, né? Numa mão, por exemplo, ele tem um lótus, que representa a pureza da mente. Numa outra mão, ele carrega um disco, que representa a destruição da ignorância e dos apegos. Na outra mão, ele carrega uma concha. A concha, ela tem uma relação com a origem da existência. Tem uma representação ligada aos cinco elementos da natureza. Lembrando que os cinco elementos são a terra, o fogo, a água, o ar e o éter, que é o Akasha. E na outra mão ele carrega uma arma, uma massa, que tem o poder do conhecimento do tempo. Né? Tem a ver com a ciclicidade do universo. Recordemos que dentro da mitologia hindu, eles possuem uma cosmogonia que fala que a humanidade, ou melhor, o universo, ele se processa em quatro eras. Então, a primeira era é a idade de ouro, seguida pela de prata, pela de bronze e pela de ferro. Já chegamos a falar de uma proporção, inclusive, de duração de tempo dessas eras. Em termos de características, a idade de ouro ela é de total pureza, equilíbrio, não há, digamos assim, delitos, ódios, nada que destrua a paz e a harmonia. Então é um período assim onde o paraíso é a tônica do desenvolvimento daquela humanidade ou daquele processo do universo. Depois, seguindo o ciclo, entra a idade de prata, onde sim já começa a ver algum tipo de dissensão, alguma tendência a separatividades, a ódios e algo assim. Mas ainda assim não é tão forte, tão pesado. Mas já existe alguma coisa de mais denso aí. Bom, depois vem a idade de bronze, onde essa característica de perda de valores vai se acentuando, para terminar na idade de ferro, onde há quase que a perda total de valores de alma. Só recordando que nós atualmente estamos vivendo a Kali Yuga, ou a idade de ferro, tá? Onde a qualidade de valores de alma é praticamente inexistente. Vishnu possui um animal que é um pássaro, né, chamado Garuda, é um falcão, e quando há necessidade de que Vishnu se manifeste, ele normalmente vem montado no seu falcão. Fala-se, dentro da mitologia hindu, que Vishnu dorme o tempo todo e ele só acorda quando a humanidade está precisando de ajuda. Quando os valores eternos, os valores imutáveis começam a perder força na humanidade, então ele vem para dar um auxílio, para dar um reforço, para produzir uma espécie de salvamento de almas. Então ele vem de duas formas, ou ele vem pessoalmente, montado no seu falcão Garuda, ou ele emana de si a
avatares ou encarnações. Ou seja, Vishnu é um deus que toma corpo para ajudar a humanidade. Há uma relação de Vishnu com o Cristo. Vamos ver, inclusive, mais adiante no curso, quando virmos a história de Krishna, que é um dos seus avatares, há uma semelhança muito grande com a vida de Jesus, o Cristo. Colocando, então, essa relação que há entre Vishnu e esse princípio cósmico que é o Cristo. Bom, então, Vishnu é um deus que se reencarna periodicamente na medida da necessidade da humanidade. Então, quando os valores eternos vão decaindo, vão ficando no esquecimento, Vishnu vem encarnado para deixar uma mensagem para essas humanidades ou para a humanidade, com a intenção de que esses valores sejam recuperados e haja uma condição de salvamento, de resgate de valores. Segundo a mitologia hindu, já houveram 9 encarnações de Vishnu e se está aguardando a 10ª e última. Então são 10 encarnações dentro do processo das quatro etapas, né, de uma era. Vamos ver quais são essas encarnações, né? A primeira encarnação de Vishnu foi Matsya. Matsya é um termo sânscrito para peixe. Então se fala que numa época em que houve uma grande inundação, as águas cobriram as terras, houve um grande dilúvio, veio Matsya para salvar Manu, preservar Manu, que é o pai da humanidade atual. Então, vemos dentro da história de Matsya, né, a primeira encarnação, todo um processo de tentativa para salvar o que havia de bom ainda naquela humanidade. E vamos ver muita semelhança com a história do Noé bíblico, dentro da história de Matsya e o Manu, onde ele orienta o Manu para que ele construísse um grande barco e pudesse sair, né, ou seja, daqueles lugares condenados e ter uma sobrevida naquele processo todo de inundação, né, ou de dilúvio. Bom, depois Vishnu se reencarna como Kurma. Kurma é a tartaruga. Então, assim, ele vem na forma de uma tartaruga e ele, então, faz o quê? No meio daquelas águas todas, não havia condição de sobrevivência, era necessário procurar terra. Então, o que o Kurma faz é se colocar embaixo e erguer as terras de forma que montanhas ficassem visíveis. E depois, na sequência do ciclo, vem a terceira encarnação de Vishnu, que é o Varaha, que é o javali. Então, o javali, ele completa o trabalho de Kurma, cavando as terras, né, submersas e fazendo essas terras emergirem. Bom, essas três primeiras encarnações de Vishnu, elas se dão no primeiro yuga, né? Na Idade de Ouro. Também na Idade de Ouro, mais para o término dela, vem um novo ciclo de manifestação de Vishnu na forma de uma forma meio humana, meio animal. Porque até então, observem, a manifestação é animal. Depois vem o chamado Narasinha, que é o avatar, que é meio leão e meio humano. E adaptado, então, ao nível daquela humanidade, que tinha, então, uma percepção ainda saindo do instinto e entrando na era da razão. Então, é uma fase do desenvolvimento da humanidade em que o avatar
como ele sempre vem adaptado ao momento da humanidade, então assim, ele veio já com essa característica de sair do nível dos instintos e entrar então na era da razão. A quinta encarnação de Vishnu é Vamana, o anão. Então aqui nós já temos uma forma totalmente humana, só que assim, ele era anão, pequenininho, porque aquela humanidade, o que quer simbolizar é que a humanidade está nos primórdios de um desenvolvimento abstrato. Então a mentalidade tinha que estar, a encarnação de Vishnu tinha que estar adaptada àquela condição. Então, Vamana, ele vem logo no final do primeiro Yuga, né, que é a Idade de Ouro, fecha esse período, deixando para a humanidade um ensinamento que estava então já dando as noções da razão e de uma abstração. Na sequência vem Parasurama, que é já do segundo Yuga, e no terceiro Yuga vem, não se tem muita informação sobre Parasurama. E na sequência vem Rama. Rama já é bastante conhecido, inclusive há uma epopeia que vamos ver mais para o final do curso, que é o Ramayana, que narra a história dele e todo o processo que ele teve que fazer para resgatar Sita das mãos de um poderoso demônio. O Rama, ele já é do terceiro Yuga, né, a Idade de Bronze. Depois de Rama, veio Krishna, que é muito adorado e muito conhecido na Índia. Krishna veio no início do quarto Yuga, que é o atual Idade de Ferro. Vamos ver mais adiante também alguma coisa sobre a vida dele. E veremos assim que há muita semelhança entre a maneira como transcorreu o nascimento e a infância dele comparado com a história de Jesus. No meio dessa Yuga que estamos, né, Idade de Ferro, veio o nono avatara, que é Buda, o Buda Sakyamuni, que realizou um trabalho tremendo, que deu base para a construção do budismo. Então, o Siddhartha Sakyamuni é considerado a nona encarnação de Vishnu. Bom, agora para o final da Kali Yuga, aguarda-se a décima e última encarnação de Vishnu, que é chamada de Kalki, né? Esse Kalki, então, vai trazer a mensagem que vai produzir um salvamento de almas para o final desse ciclo, antes de que haja, digamos assim, a destruição total desse nível de coisas, ou seja, a humanidade vai passar por uma grande transformação, o planeta junto vai passar por uma grande transformação, prevê-se aí catástrofes, situações que vão modificar, inclusive, a geografia do planeta. E a humanidade que sobreviver, né, as sementes que sobreviverem desse ciclo final vão ser a base para o próximo ciclo, para a próxima manifestação humana. E a mensagem desse último avatara do Kalki vai ser o embasamento filosófico, espiritual, que vai sustentar a humanidade que vem em seguida. Bom, então, é o que temos por enquanto aí para Vishnu. Okay? Na próxima aula nós vamos falar sobre Sarasvati, Parvati e Lakshmi. Até lá!